vou dizer uma poesia do meu avô Manuel Sono Pesqueira. E a coisa é mais ou menos assim. Doutor, eu sou um matuto que não aprendi a ler. Eu cresci limpando o mato, debaixo do saber. Na aldeia pedra d'água, eu me guardo na água, que jamais vou esquecer. O tempo me viu crescer, me viu sorrir, me viu chorar. Mas o velhinho me disse: rapaz, deixe de tolice, que pra ser poeta não precisa estudar. Tem doutor que estudou, mas não sabe improvisar. Nem conhece um repente do galope à beira-mar. Tchau. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu gostei. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Hashtag Manuel Sono Pesqueiro, poeta e Charles Miguel. É nóis, família. Tchau. Tchau. Sou um pequeno poeta, mas escute a minha fala. Trago de graça a poesia, pois ninguém pode comprá-la. Pra ouvir esses meus versos, até a cigarra cala. Sou doutor, eu vim aqui, preciso desabafar. Sou poetinha mirim, meu apelido é Gaspar. Sou sobrinho de Lampião, nasci no meio da plantação, na Serra do Ororubá. Eu gosto de divulgar, não tenho medo de prego, porque na terra de rei quem tem um olho é cego. Sou doutor, eu não me entrego, essa é minha opinião. Se o senhor passa na rua e vê o menino pedindo pão, sou doutor, o senhor dê 2 pão, porque na certa o menino come o pão e o outro pão ele leva para o seu irmão. Porque será que o senhor não vê que o mundo está cheio de Lázaro, cheio de rato, cheio de lobisomem? Seu doutor, eu só peço ao Senhor que não deixe a fome matar o homem. Tchau, gente. Tchau, gente. Legal. Doutor, eu sou um matuto que não aprendi a ler. Eu cresci limpando o mato, debaixo do saber. Na aldeia pedra d'água, comigo eu guardo essa mágoa, que jamais vou esquecer. O tempo me viu crescer, me viu sorrir, me viu chorar. Mas um velhinho me disse: rapaz, deixe de tolice, que pra ser poeta não precisa estudar. Tem doutor que estudou, mas não sabe improvisar. Nem conhece o repente, nem o galope à beira-mar. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu gostei. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Hashtag Manuel Sono Pesqueiro e os poetinha mirim Charme e os poetinha mirim. Tchau. Tchau. Obrigado, gente. Olha, quem fez essa poesia? Meu avô Manuel Sono Pesqueira. Ele é um gota serena. Muito bem, obrigado. Gostei demais, velho. Obrigado. Essa vai pra internet e vai ser bem aproveitada, velho. O povo vai votar muito em você, velho. Obrigado.